marcar, tá ligado? Marca, tô muito grande. Eu tenho aquela genética do magro de ruim, tá ligado? Caramba, temos um Sherlock Holmes no nosso meio. Meu Deus, socorro! Uau! Tem mais! Ó, o mais chegando aí, ó. Só mira a porta, mira a porta, pelo amor de Deus! Meu jogo vai cair, família, tá travando muito. Tem cara, tá puxando mais, eu acho. Meu Deus, família, meu dedo tá duro, mano. Eu não consigo jogar. Saco. Bangado. Tá bangado aqui na frente, ó. Aqui na frente, bangado. Clique em mim, rapidão. Clique em mim. Ah, rapaziadinha. Ai, que troll, mano. Nice, acabou, eu acho. Mandaram lá de cima, lá. Dropei dois aqui. Aí na frente, aí. Dropei dois, tá? Nice, peguei. Tem plate aí, Will? Toma aqui, ó. Tinha cara aqui também, ó. Aqui, ó. Nossa, amassado! Meu Deus, que lag é esse, velho? O moleque teleportou aqui agora, família. Holy fuck. Sabe onde tem um cara? Oi. Tem essa cara aqui, ó. Aqui, ó, na casinha na frente. Aham, me bangou. Isso aí. Cai embaixo de mim, família. Meu boneco desceu, velho. Senta, relaxa. Amassei um aqui embaixo. Tá abrindo esquerda aqui.
Finalizei a kill de alguém aí. Puxa comigo, puxa comigo. Help, help, rapaziada! Tá em cima, full top com vocês? Tem comigo. Deu bem um, nossa! Ai, alguém meta, viu? Só pra deixar bem claro. Mano. Aí, ó. Embaixo tá entretando, ó. Reviveram na loja aqui. Divulgaram! Nice. Tô me curando.